5 mulheres que representam as mulheres brasileiras. Celina Guimarães Viana, que foi a primeira eleitora feminina aqui que temos registro no Brasil. Ela votou em 5 de abril de 2028 na cidade de Mossoró. Tereza de Marzo e Anésia Pinheiro Machado, que foram as primeiras mulheres que voaram no Brasil, as primeiras pilotas de avião aqui do nosso Brasil, em 17 de março de 1922. Maria Quitéria de Jesus, que foi a primeira mulher que em 1823, lutando pela independência do Brasil, a fazer parte das Forças Armadas, lutou em campo de batalha para defender nossa pátria. Mas cabe uma ressalva, somente em 1943, durante a Segunda Guerra Mundial, que as mulheres adentraram oficialmente o Exército Brasileiro. Ou seja, Maria Quitéria de Jesus estava muito à frente de seu tempo. E a Princesa Isabel, que se tornou a primeira mulher a governar o nosso país. Ela se tornou em 3 ocasiões rainha regente, na ausência do seu pai, Dom Pedro II. E na terceira vez que ela ocupou o trono do Brasil, ela assinou nada mais nada menos que a Lei Áurea. E a quinta é você que está assistindo esse vídeo, que merece todo o nosso respeito, toda a nossa consideração. E a mulher não é importante no dia 8 de março. A mulher é importante nos 365 dias do ano. 366 quando for ano bissexto. Sem a mulher, o homem não é nada. Parabéns, Feliz Dia Internacional das Mulheres, Guerreiras Brasileiras.